Hey guys, what's up and welcome. Sejam todos muito bem-vindos alunos do primeiro ano. Daqui a pouco daremos início à nossa aula 7.2 de review and exercise. Let's get it started. 7.2. Let's go. Vamos lá. O tema da aula, o título actually foi Happy Birthday. Feliz aniversário. Happy Birthday, feliz aniversário, porque a gente falou sobre o quê? Birthdays, aniversários, dates. Datas. Para a gente perguntar sobre quando é o aniversário de alguém, é essa pergunta clássica aqui: when is your birthday? When is your birthday? Certo? E aí a pessoa vai responder, com certeza, falando também uma data toda, né? Ela vai falar o, o, o mês e o dia. No caso em inglês, vai ser mês e dia, porque o mês ele vem antes. Do, do dia, né? Lá na, na questão da data. E aí, você vai usar a preposição que a gente aprendeu, que é a preposição on, que um dos usos dela é essa questão com datas, certo? Mês e ano. Então, it's on July 2nd. É um exemplo aqui, é em 2 de julho. E aí, na hora de falar esse número aqui para uma data, sendo de aniversário, sendo de um encontro, sendo de um evento, você vai usar os. Ordinal numbers, sempre, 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 certo? Então temos aqui os exemplos do que nós vimos lá. Primeiro first, né? Segundo second, terceiro third, quarto fourth, e assim por diante. E aí a gente também viu essa questão da pergunta do What day is it today? Que dia é hoje? What day is today? E aí a gente tem aqui a a questão do da data, certo? Que é 6-10. Que data é essa? Uh, 10 do 6, 6 do 10. Você vai fazer essa questão de colocar o contrário, porque primeiro vem o um mês e depois vem o dia. Então, it's June 12th. Então, essa questão aqui do. Opa! Tá? Bem que eu notei que tem uma coisa errada aqui. 10th, porque olha só, a gente está falando de, do 10, né? Não do 12. Provavelmente eu mudei a data aqui, então é 10 de junho. It's June 10th, e não 12 Seria essa data com 12 se fosse 6 aqui, que é o mês, e aqui seria o dia 12. Mas a gente está falando do dia 10. E nessa data aqui que é super difícil, né? Pra dizer o contrário, não é difícil, porque você tem aí o 3 se repetindo como mês e dia portanto, não vai causar aquela confusão de qual é o dia, qual é o mês, é só lembrar o contrário do português, se a gente fala dia e mês, em inglês vai ser mês e dia, que vai, ser, que vai começar, então, it's March 3rd, é 3 de março. Muito bem, e é isso aí, está bem fácil, bem simples, chegou o momento da atividade de sala, que está bem simples, está bem fácil, tenho certeza que vocês vão conseguir fazer de uma forma bem tranquila. Be right back. I'm back, estou de volta. Quase caio ali, mas recuperada. Let's begin. Vamos começar? Precisa de sala. Olha aí, nós temos esse convite. Que você iria ler o convite de aniversário e responder a questão de 1 a 3. É o mesmo convite lá da aula, porém é um nome diferente e uma animação diferente uma animação não, uma. Uma pegada diferente, uma. Historinha aqui, né? Não é historinha, seria uma imagem diferente. É, Printaram um, usando outro, outros desenhos, porque se trata de uma festa de princesa. Please join us for a princess party. Amelia ou Amélia is turning one. Então, por favor, nos... junte-se a nós para uma festa de princesa, Amélia está fazendo um ano. Então, isso é uma invitation uh, sobre a Amélia, que está fazendo um ano de idade. A gente já vê essa informação bem aqui, turning one. E ela quer saber o seguinte, qual a informação geralmente não? Olha só a pegadinha do não, cuidado para não cair, que é fácil, viu? Não encontramos esse tipo de texto. Então, você tem aqui várias informações no texto, que você daqui a pouco, a gente vai daqui a pouco falar sobre elas, mas você vai iria marcar que não encontra nesse tipo de texto. Daí, ao fazer a leitura, olha só, data, local, endereço e hora do evento, telefone para confirmar a presença, nome e idade de quem está fazendo aniversário, que inclusive a gente já falou aqui, Amelis turning one, sugestões de presentes, tema da festa de aniversário, é... Geralmente, a gente encontra, na verdade, todas essas informações, sim, no convite. Porém, a gente está falando deste convite em específico aqui. Apesar de, já que na informação está falando qual informação geralmente não né, encontramos nesse tipo de texto, nesta informação deste texto aqui, não vai ter uma dessas situações. Então, a gente já vê a tema da festa de o tema da festa de aniversário porque fala aqui, ó, Princess Party. Vai ser uma festa com tema de princesa, a gente vê informação não verbal aqui, uma coroa, flores. A coroa indica mais isso, né? Se bem que eu acho que tem mais a ver com rainha. Mas tudo bem. E aí a gente vê também, logo lá, depois da questão do nome e que a gente está fazendo aniversário, que é a Mellon's Turning One, a gente vê a data, o local, o endereço e a hora do evento. Como é que a gente vê isso? Bem aqui, 10 a.m. o horário. Data. August 17th. On Saturday, né? Vai ser no dia 17 de agosto, no sábado. A gente vê o endereço. The Amelia Grace's Home. É a casa da Amelia Grace's. Temos aqui o um endereço na rua 123 Main Street, Main Road, Main Road, San Francisco, Califórnia. O endereço tá aí. E a gente também vê o telefone para confirmar a presença que aqui nessa questão que eu comentei com vocês lá na, na outra aula do. RSVP, que é uma sigla em, em francês, que seria responder, se vous que eu não sei falar direito em francês, mas aí seria para você responder, por favor, que é uma coisa polite, você dizer se você vai comparecer ou não, para você ligar ou mandar, é, call or text, para você ligar ou mandar uma mensagem de texto. Então, temos todas as informações, a única informação que realmente não aparece neste invitation, neste aqui, não que seria em todos, né? É a, a informação do que? Da sugestão de presentes. Então, quem marcou a letra D, esta é a resposta correta. Sugestões de presentes. Vamos para dois: When is Amelia's Birthday? Aqui você só iria marcar a alternativa que mostrava 17 de agosto, certo? As que mostram agosto você não vai marcar. E mais, você iria marcar as que mostravam até com ou a preposição. Corretinha lá. Aqui, ó, tem a preposição in, portanto, não é essa, certo? Não é. Então, seria a que aparece a preposição on, que é o que? A letra C. letra C, que seria a resposta correta. It's on August 17th. Em 17 de agosto. Beleza? Seria mais corretinha. Questão 3. How old is Amelia? Nós vimos que ela está o quê? She's turning one. Ela está fazendo um. Bem aqui, esta informação. She is one. Mas aí, no caso, ela tá fazendo um. Né? O convite ainda diz que ela vai fazer porque ainda não chegou data aniversário. Então, she's turning. She's turning one. Tá fazendo um aninho. Muito bem. E aqui, olha só. O que você ia fazer? nessas informações que estão aparecendo aí para você uh, escreva o um número ordinal correspondente às datas certo aí exemplo what day is today aí você colocaria uh, aqui no exemplo ó por exemplo você, você vai você iria colocar o it's ou it is mas eu prefiro a forma contrato para ficar mais rápido e aí você colocaria um mês, que mês seria esse? O junho, né? Porque esses seis representando o mês, e aqui seria o dia. Sério, it's June, sério não, certo? It's June 10th, beleza? Próximo. Então, isso aqui, todos esses aqui são meses, é o month. E esses aqui é o que? Day. Dia, certo? Então, da mesma forma, it's, it's, você começa it's com todo mundo. Com todo mundo você ia colocar isso. A teacher não colocou resposta animada. Mas assim, sinceramente, é bom vocês escreverem. Eu também entro nessa, porque vocês pr praticam a escrita logo de uma vez. Escreva, não é só vai marcar ali. É bom escrever também. Então, it's. Aí, qual é o mês? Nós estamos falando do mês de July, July. Então, it's July. Julho, que? quê? Décimo quinto, né? Então, eu queria 15. E aí, o próximo. It's, o quê? Uh, a gente está falando do mês 10, que é October. It's October. Aí, olha só, presta atenção. Pode não parecer, mas eu estou tentando fazer uh, esses meses com a, com, meu, com a minha com a minha questão. Ai, gente, se a palavra some. É, com capital letter, tá entendendo? Com a questão do, de letra maiúscula, tá? Apesar de não, de não dar pra fazer muito bem isso aqui, mas eu tô tentando fazer com, com letra maiúscula, porque o espaço é pequeno. Então, it's July 15th. Aqui, it's October. October. Aí você vai ter um 31. Lembrando que como é que faz essa questão do 31? Aí você vai fazer o que? Essa questão do 30. 30 ele vem na sua forma cardinal. E aí a segunda palavra vai vir na sua forma ordinal. First, quando você está lidando com esses dois números, tá? Como eu falei para vocês lá na aula. It's, que mês é esse? April. Aí o April tá aqui, teria que se vir em maiúsculo, it's April, e aí 22 aí seria, seria como twenty, twenty second. E na próxima, na próxima você tá falando do mês de novembro, it's november, november, aí que, que dia é esse? Vinte e três, vigésimo terceiro no caso, eu falo 23 três, mas a gente sabe que a gente tá falando com números originais aqui, quando se trata da língua inglesa, então twenty, mesma coisa, twenty, vem no número cardinal, aí a segunda palavra que vem no número ordinal, que vai ser o third. It's November 23rd, beleza? And that's it. Essas são as nossas referências. E that's it. Por hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham feito e aceitado tudinho. See you next class. Bye-bye.